Olá, amigos, bem-vindos a mais um programa Papo Gourmet. Um programa feito especialmente para você que curte um bom papo e uma culinária rápida, prática e muito saborosa. A nossa entrevista hoje é com Monique Fonseca, fisioterapeuta, que vai nos falar sobre sua trajetória e sobre seus projetos para 2019, 2020, enfim, e sobre todos os eventos que ela apoia aqui na cidade de Três Rios. Muito importante, inclusive, porque nós vamos lançar para vocês um evento que vai acontecer esse mês ainda, de extrema importância, que todos nós deveríamos apoiar muito. E Monique vai nos falar a respeito desse evento. Na culinária, faremos um bolo chiffon com cobertura de banana. Gente, muito gostoso, uma massa muito suave. É um bolo um pouquinho trabalhoso, mas vale a pena a gente provar, porque é uma delícia. Bolo chiffon de banana, para a nossa convidada, com um sorvete de creme Mil. Vai ser maravilhoso. Nós vamos chamar agora a mensagem do nosso patrocinador e já voltamos com vocês. Até já.